E aí pessoal, a Merda Nesta, bem-vindo a mais um vídeo no canal. E hoje em série também falo, uma grande aquele vídeo em público antes que muita gente fica a critica, uma aliança critica a tranga folha para uma hora e meia que sabe falar português ou me fala com alguns erros que diga lá. Tipo, mas a minha acha uma aliança critica a tranga folha. É claro que tem alguém que critica, mas a maioria que critica, a maioria apenas acha graça e, mano, o filme sempre se escapa para apoiar a tranga folha, você checa, para uma. Tranga folha, tu não gosta de tranga folha, para mais alguém da fanga, gosta de tranga folha, aquele tipo, mas só por sonho de tranga folha, é sabe baixo esse estilo que aquele espaço que tranga folha já cria, é sabe baixo a tudo, é sabe canta tudo música de tranga folha, então tu não gosta de tranga folha, eu não sei se eu gosto de tranga folha, então devem abrir comentários ali para nós, alguns, para nós hoje, uma maioria, alguém apoia a tranga folha, não critica a tranga folha, assim, é muita aliança até, para ver, só para ganhar. Só para ganhar, já, tem razão, que lá. Bom, a maioria de alguém apoia a tranga folha, que critica, você checa. Então, chame ele, põe a peça grave, não tem menina. Não tem menina que ele saia de comentários de minha canal de YouTube, muita pessoa deu comentário, comentário, não sei checa qual é. Já, já não sei ali. Se eu pôr checa, aquele primeiro alguém ali é critica. O primeiro alguém ali comenta. Dá uma leva um abusar, ele fala crioulo também, se era mim, era chave crioulo, se crê que entende. E aquele, essa apoia a tranga folha, é que critica a tranga folha. Moralinha brava, não é na ver, português, você aprende, tá lendo o que você aprende. Mas um alguém que se apoia a tranga folha, se não é ler tudo. Mas um, rip português, importante entende, você checa. Tipo, alguém tá rita, racha graça, mas no fundo sempre se tacava para a tranga folha um conforto, se você checa. Que ele não queria chegar. Tipo, muita gente fala, ah, se criticaram, criticaram. Tá se criticaram, eu. Tipo, não sabe a graça disso, mano. Não sabe apoiar, no fundo, você checa. Tipo, a mim posta aquele vídeo lá que é pra criticar a tranga folha, você checa. Pra alguém chega qual é, pra alguém checa vídeo e queria. Pra outro alguém da critica saindo da tranga folha, pra sempre ele acaba por levar um humor pra pessoas. Ele é um gajo espetacular que mostra lá. Por isso que eu publico aquele vídeo lá, você checa. É mais um que tá falando, tipo, uma organça critica. Tipo, uma organça critica a pessoa errada, manda para o parlamento, muita língua sem fala português, ok. Que era eles contra. Aquele outro ali, tranga folha, vou falar direito, vou crioulo, vou não assinar. Vou canal assinar PT, mas desentendo. Já, muita língua, a maioria dos comentários foi aquele, tipo, meio que soube falar, mas me soube. O importante é que fala direito, o importante é que passa o que você fala e a menina realmente entende o que você quer falar. A menina parece um crioulo para mim, Cabo Verdeano é brabo, é estrago, só me que você fala crioulo e tal, mas. Não é meio Cabo Verdeano também. Então, aquilo que eu queria trazer no vídeo, o que eu queria fazer é cumprir, queria. É só umas para mostrar aquilo. Tipo, alguém, a maioria de alguém. É claro que tem uma ou duas alguém que está crítica, bom, crítico sempre tem. Se quer ter um crítico, já. Coisa fazer coisa direito. Se alguém criticou, é para uma coisa fazer coisa direito. Quem que nunca criticaram, por acredita, coisa fazer coisa direito. Então, queria só mostrar para nós qual é, tipo, uma maioria de alguém que se critica, mas não se apoia a tranca folha. Então, que foi mais um vídeo. Quem que curte, subscreve, deixa like, compartilha para chegar a mais alguém. E fui!